isso aqui, poder tomar uma cerveja, ver as pessoas passando, para mim é uma quase euforia, assim. Eu não sou contra o confinamento, acho que é super importante, né, do que a gente está vivendo no mundo, assim. Mas é claro que tem aqueles desejos individuais que a gente tem, né, de sair e poder aproveitar um pouco a vida, além do que só trabalho em casa, trabalho em casa. O que eu senti mais falta foi sentar mesmo na frente do Rio e beber uma Imperial. Nós vemos é que quando introduzimos o meu pacote de medidas, especialmente o fecho do comércio e o teletrabalho obrigatório, que se começou logo a observar uma redução da incidência. Depois, com a introdução do fecho das escolas, a partir daí vê-se um efeito muito grande.